Pessoal, estamos aqui no Teatro Passo do Mestre, onde que vai ter várias apresentações da escolinha do tio Maico, Som do Coração, onde que você vai poder encantar com várias apresentações musicais, várias músicas, várias pessoas dançando, vai ter muita coisa legal. Curte com nós essa matéria que vai ser show demais. Valeu! Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. Pessoal, estamos aqui no Passo do Mestre, onde que acontece vários eventos. Estamos aqui com o Eduardo, que ele faz toda a programação deste local, onde que acontece vários eventos. E no dia de hoje também está acontecendo um evento muito especial. E ele vai poder nos falar a programação, como que faz, como é que para estar aqui fazendo aquele evento maravilhoso. Boa tarde, Thiago. Hoje está acontecendo aqui no Passo do Mestre, né, o recital de Natal da Escola do Tio Maico. E semana que vem eu gostaria de convidar todos para participar, para vir prestigiar a gente assistindo o espetáculo Lendas Gaveteiras. Esse espetáculo ele foi criado a partir do Acena, né, que é uma associação que está sendo criada agora, com vários artistas que estão se juntando para criar uma escola comunitária de artes cênicas. E a ideia nossa é promover o teatro na sua mais ampla formação, assim, trabalhar com bastidor, com cenário, figurino, com a dança, futuramente com a música. E semana que vem nós vamos assistir aqui a esse espetáculo que chama Lendas Gaveteiras. Nós convidamos algumas pessoas da cidade para vir contar essas histórias pra gente. Que histórias são essas? São histórias das pessoas que viveram aqui. Foi essa Fortunata Pachola, o delegado Zé de Souza, Dalmiro Soldado de Vento. Então tem muitas histórias curiosas e interessantes dessas pessoas que viveram na cidade que pouca gente conhece e que nós vamos poder contar através do teatro. E esse espetáculo vai acontecer no dia 7 de dezembro, às 18 horas. Então eu vou convidar todos para vir assistir esse espetáculo e a entrada é gratuita, tá? Venha prestigiar e venha conhecer o Passo do Mestre. Bacana demais. Para vocês que não sabem o endereço, ele vai poder falar para nós como chegar aqui, como é que é a localização. Bacana demais. Olha para você ver. É na rua Venceslau Brás, 497, em frente à Escola Santa Godoy. Venham, participem. E o Passo do Mestre, ele pertence à Associação Orquestra e Coro Mestre Vicente. E a gestão é feita por mim, pelo Palhaço Furreca. Bacana demais. Convido a todos vocês a participarem, prestigiar esses eventos que tem Mariana. Nós podemos ser mais participativo nas coisas que tem Mariana. Aqui quem fala é Thiago do jornal Ponto Final. Ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Riding on a tractor, lean all in my bladder. Pessoal, estamos aqui num lugar que vai acontecer várias apresentações no dia de hoje. E o grande responsável dessa noite, desse dia maravilhoso, é o tio Maico. O Maico, que é conhecido como tio Maico, né? Todas as criancinhas adoram ele por ter um carinho muito enorme com as criancinhas, né? E ele criou uma escolinha muito bacana. Olha, você vê que sentimento que ele teve. Como é que chama, Maico? Tio Maico, Instrumentos Musicais, Escola de Música, Som do Coração. Som do Coração. E ele vai poder nos falar nesse dia a expectativa, a ideia que ele trouxe para esse dia maravilhoso no dia de hoje. Bom, é um prazer estar conversando com você, Thiago. Né, a gente está sempre conectado pelo amor, né, pela esperança de dias melhores. E assim é com a música, né? A gente trabalha com um projeto muito interessante e a gente tenta desenvolver, através da música, aquilo que a criança, o adolescente, o adulto tem de melhor, né? Que é a subjetividade. Então, assim, buscar esse talento através de metodologias, de várias competências, para a gente é um desafio, mas a receptividade é muito interessante e todos eles estão aqui para colocar em prática tudo isso que a gente trabalhou durante um ano. Bacana demais. Maico,
A gente é meio suspeito para falar dessas emoções. Como que é o conhecimento e desenvolver a música para as crianças? Como é que isso traz de benefício para uma criancinha que está desenvolvendo, né? Que as pessoas gostam de interagir. Fala isso pra gente. A gente trabalha com uma ideia que é trabalhar os modos de percepção, assim, sabe? Assim, são várias conexões que a criança adquire ao longo do processo da vida, né? E a gente tenta organizar ou descobrir esses modos de percepção. Então, quando isso acontece, né, através de uma metodologia muito baseada no tempo de concentração, baseada na questão da troca de informação, então, assim, os benefícios são os melhores possíveis, né? A questão do cérebro, assim, acontece uma festa dentro do cérebro, sabe? Então, assim, tudo se conecta e quando tudo se conecta, fica mais fácil e acaba que faz bem para o corpo, faz bem para a alma e a gente se diverte. Bacana demais. A musicalidade faz bem para o coração, faz bem para as emoções, né? Interagir com as pessoas. Para você que está em casa e está nos assistindo, o Maico vai falar para vocês onde que fica o endereço dessa loja, desse lugar encantador que o seu filho pode ir lá e aprender um pouquinho de música. Olha, você vê que interessante. Ele vai poder interagir com mais pessoas. Legal demais, né, Maico? Fala pra gente o endereço. Tá, fica na rua Frei Durão, 68A. Fica ao lado ali da Casa de Cultura, né? Parede meia com a Casa de Cultura. E caso vocês tenham interesse em conhecer o nosso trabalho, vai ser um prazer conhecê-los, poder trocar figurinhas, né? E que a gente possa se divertir e ao mesmo tempo colocar em prática aquilo que a gente tem de melhor, que é a vida. Bacana demais. O Jornal Ponto Final agradece a você, Maico, por essa oportunidade de estar interagindo com várias crianças. Isso traz para nós, marianense, né, um desejo de conhecer os trabalhos das criancinhas, como é importante, né? Nós só temos a agradecer a Escolinha do Som do Coração. Vocês vão poder curtir várias emoções no dia de hoje. Daqui a pouquinho, confira com nós no Jornal Ponto Final. Valeu! Muito obrigado. On my baby, you can go and ask it. My life is a movie, bull riding in boobies. Cowboy hat from Gucci, Wrangler on my booty. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna Dia de apresentação Freestyle Dance nesse evento de hoje que acontece aqui sobre as luzes de Natal, sobre tudo que acontece na área da dança. E tô com elas aqui, ó, as garotas popstar que dançam, que encantam o mundo do Freestyle Dance. Não é isso mesmo? E elas vão poder nos falar qual a expectativa no dia de hoje. Bom, eu acho que o dia de hoje vai ser muito legal e a gente sempre dança nesses lugares e é mais um evento e é muito legal porque também vai ter música e tem o nervosismo antes de entrar no palco, mas sempre que a gente entra, tenta dar nosso melhor e é muito bom. Bacana demais. Ó, você vê, essa menina aqui, ó, vou perguntar pra ela, qual o desejo dela, o encanto dela pela arte da dança? Eu acho que a arte da dança é maravilhosa porque você consegue se expressar, ser quem você é, tanto a arte da dança, música, qualquer uma. É maravilhoso. Bacana demais. Olha, pessoal, essa menina aqui eu sou meio suspeito para falar. Ela faz uns stories, umas coisas meio legais aí nos Instagram e ela vai poder nos falar como é que trouxe essa desenvoltura de estar dançando no Freestyle Dance. Então, pra mim, eu sempre dancei, eu danço desde os 3 anos de idade. Então, assim, poder estar dançando com o Jonas e com toda essa turma maravilhosa é incrível. Eu amo a dança, então é tudo pra mim dançar. Bacana demais, pessoal. Vocês vão poder acompanhar essa turminha daqui a pouquinho nos nossos flashes do Jornal Ponto Final. Vamos lá, Freestyle Dance com o Jornal Ponto Final no dia de hoje. Vai ser sucesso. Valeu! Fechou. Pessoal, estamos aqui novamente com essas menininhas que elas arrasam no palco. Essas meninas encantam as pessoas e ela vai poder falar pra gente quando começou o desejo de estar dançando. Eu acho que pra mim o desejo começou desde criança. Eu sempre gostava de mostrar, assim, os meus talentos que eu acho que eu tenho. E com o street eu conheci ele depois do balé, que eu tava querendo uma coisa mais agitada, assim. Aí eu conheci o street, tô aqui há uns 3, 4 anos já. Bacana demais. E você? Você gosta muito de dançar? Você gosta de estar encantando as pessoas com os passos?
Demais. Eu acho que por meio da dança, música, poemas, qualquer coisa, é tudo interligado e tudo mostra o seu talento, tudo mostra que você gosta, tudo mostra que você ama. Bacana demais, você vê, essas meninas são um encanto de pessoas. E você vai poder conferir essas dançarinas do freestyle dance daqui a pouquinho. Curte só comigo, vem comigo. Till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati sports car. Got no stress, I've been through all that. I'm like a Marlboro man, so I keep going back. Wish I could roll on back to that old town road. I wanna ride till I can't no more. Pessoal, estou aqui com o Giovanni da JB, mais uma vez esse lugar encantador de musicalidade que vai acontecer no dia de hoje, e ele vai poder nos falar qual a importância de estar participando, qual a importância de estar interagindo sobre esse mundo da área da música. Eu vejo de uma forma que o Maicon conduz isso, e é muito importante para o desenvolvimento das crianças. Eu vejo o desenvolvimento do Bernard em casa, a gente pega o ontem e vê o hoje, o quanto ele cresceu já como criança. E isso graças à dedicação e o apoio do Maicon. Bacana demais. Para você que é pai de um aluno do Maicon, né, você falou aí da importância de interagindo, né, desenvoltura dele. No dia de hoje, qual que é a expectativa de você ver ele ali cantando, apresentando? A expectativa é a melhor possível, né? Nós já vamos aí para o 2º ano e o ano passado foi excelente. Então, na medida que eles vão desenvolvendo, a gente sempre espera mais. E esse mais eu sei que nós veremos hoje. Você vê que coisa bacana. Para você que não conhece a Escolinha do Coração, convidando você a assistir um pouquinho o que é música no dia de hoje. Curte com nós. Vem com a gente. Cowboy hat from Gucci, Wrangler on my booty. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati sports car. Got no stress, I've been through all that. I'm like a Marlboro man, so I keep going back. Wish I could roll on back to that old town road. I wanna ride till I can't no more. Pessoal, estou aqui com o grande professor de Street Dance, o Jonas. Onde que fala Jonas com a sua turminha, vai a galera em peso. Fala pra nós, Jonas, a expectativa de estar na linha de frente, ensinando essas crianças aí a arte de dança. É muito bom, é uma coisa maravilhosa. Eu também sou pai. Eu gostaria de ver minha filha praticando uma atividade física, uma dança. E é uma coisa prazerosa. Dançar é vida, dançar é alegria. A minha vida é dançar. Bacana demais, pessoal. O Jonas que já teve em vários eventos, inclusive foi no SBT também, né, Jonas? Qual a expectativa de trazer essa rapaziada, né, essas garotadas dançando e levando também na comunicação de um grande canal que é o SBT? É uma coisa maravilhosa, que a partir de uma pessoa ver as crianças dançarem, convidar as pessoas para ir lá no programa, é porque quer dizer que as crianças têm um grande potencial. Porque não é qualquer um não, que é convidado para aparecer numa grande emissora de TV, que a gente foi em São Paulo, e sempre está surgindo muita oportunidade, porque eles estão se dedicando, e isso, o merecimento vem através do trabalho a cada dia. Aí chega o resultado, que é esse aí que a gente está vendo, praças cheias, emissoras de TV, e é isso aí. Para vocês que não sabem aonde que o Jonas funciona, trabalha os seus eventos, ensina as criançadas, aonde que pode estar encontrando, Jonas? Vocês podem entrar lá no nosso Facebook e nosso Instagram, que lá tem as informações direitinho, que é o Street Dance J. Souza lá no Instagram, e no Facebook, Aula de Street Dance.
Aguardo vocês lá para fazer uma aula experimental, é gratuita, é muito bom. É isso aí, pessoal. A arte de dançar, música, a musicalidade é muito boa. Convido vocês a estar participando, mas no requisito da música. Aqui quem fala é Thiago do Jornal Ponto Final. Valeu.